Eu sou o Wellington de Carvalho e vou apresentar o trabalho intitulado Qual Corpo Toca? Diálogos entre ação pianística e práticas somáticas. Texto escrito em coautoria com a flautista professora Valéria Bittar. Temos como objetivo mapear terminologias e discursos conectados à corporeidade de quem toca piano e identificar abordagens técnicas salientes na literatura pianística. Para isso, exercitamos uma análise conceitual e discursiva dos textos coletados em revisão sobre técnica pianística e corporeidade. A leitura de publicações brasileiras entre 2013 e 2023 conduz a aproximações interdisciplinares com áreas de cognição somática e artes performativas, o que permite problematizar os caminhos teóricos avistados com base em teorias corporificadas e atuacionistas da cognição, e aproximar a prática musical de abordagens somáticas e artísticas que potencializam a corporeidade em performance. Inicialmente, observamos reflexões de Bittar acerca de usos e atributos dados ao corpo como força produtiva e submissa, que reduz a presença do músico aos papéis de mediador entre texto e escuta. Frente a ideais de controle e treinamento, a autora aponta para um campo perceptivo que se abre ao músico enquanto atuante, o qual se faz presente por meio da ampliação de sua atenção e sensorialidade corporais. No estudo da técnica pianística, Araújo identifica concepções dicotômicas e mecanicistas de corpo em abordagens que se mostram conectadas a um ideal de treinamento mecânico sobre um corpo objetivo, que é reduzido ao papel de máquina, ferramenta ou instrumento, e segmentado em aparatos mecânicos e motores independentes. Nesse sentido, tendências neurofisiológicas que sugerem habilidades mentais como forma de superação de ações mecanicistas relacionadas a um treinamento excessivo, acabam por reproduzir ideais de funcionalidade que encontram lugar no estudo de cérebro e sistema nervoso, com ênfase na racionalidade processada na estrutura intracraniana e central desse sistema. Ao mesmo tempo, as chamadas escolas psicomotoras dão conhecimento ao sentido sinestésico em que encontra reverberação em estudos gestuais, fenomenológicos e cognitivos, os quais passam a incluir corporeidade como um conjunto integrado na expressão artística. As sensações de corpo e movimento no estudo do piano são investigadas por Jael, Kaplan e Povos, dentre outros. Esse estado de pesquisa, que remete ao conceito de sinestesia, gera uma possibilidade de desvio a abordagens mecanicistas, na medida em que o estudo do sentido sinestésico vai ao encontro de uma integração sensório-motor em atuação cognitiva e uma escuta do corpo através das sensações físicas. Em correspondência ao reconhecimento do sentido sinestésico, abordagens corpóreas apoiam-se na gestualidade para construir uma concepção perceptiva e expressiva de ação pianística, onde o corpo é compreendido como um todo inserido em um ambiente sociocultural. Nesse sentido, Milani propõe uma abordagem corporal gestual que inclui um viés perceptivo do tocar piano. Brito concebe um processo criativo centrado no corpo, no qual o ponto de partida da ação interpretativa não é a criação arbitrária de imagens dos eventos sonoros, e sim seu entendimento em termos de espacialidade e movimento. Bezerra consolida a aproximação com teorias corporificadas e inativas da cognição no campo do piano, incluindo a noção de consciência como awareness, que remete a abordagens somáticas, como de Ciccarelli, as quais fornecem ao músico um arcabouço de vivências corporais conscientes que podem ser transferidas na construção de um alicerce sensorial da técnica pianística. Nesse escopo, exercitamos modos de pesquisa e atuação musical na perspectiva do músico atuante conforme Bittar. Tal investigação se torna possível em aproximação com estudos nas áreas de comunicação, teatro, dança, performatividade e educação somática, com as quais dialogamos em busca de um acionamento do referencial corpóreo para musicistas em atuação. Dessa maneira, encontramos um arcabouço que permite reformular procedimentos artísticos em música, aqui explanados do ponto de vista de uma revisão bibliográfica entre ação pianística e estudos corporificados vindos de outros campos artísticos.
Essas são as principais referências dessa comunicação e muito obrigado pela atenção. Olá a todos, meu nome é Gabriel Lopes Brandão e vou apresentar a vocês o trabalho intitulado Um Olhar sobre a Preterida Sonata, Opus 4, de Frédéric Chopin, Contexto Histórico e Análise Preliminar de Edições. Sendo esse estudo parte da dissertação de mestrado, sendo desenvolvida na Universidade de São Paulo, tendo como orientador Eduardo Monteiro. Os principais objetivos desse estudo foram apresentar um breve contexto histórico da obra, sendo uma composição da juventude de Chopin, e comparar diferentes edições, juntamente com o manuscrito autógrafo do compositor, em busca das divergências entre essas edições e questionando quais as implicações dela para a performance da obra. A sonata Opus 4, ela foi composta aos 18 anos e em 1828, e Chopin dedicou a seu professor na época, Josef Elsner. Contudo, ele não conseguiu publicar essa obra em vida, tendo sua publicação sido póstuma em 1853. Trata-se de uma obra ainda com uma linguagem muito academicista, em que sentimos uma certa ausência do característico lirismo que ouvimos nas obras de Chopin mais maduras. Contudo, trata-se certamente de uma obra técnica e artisticamente complexa e rica. É interessante destacar o desafio de Chopin ao compor a sua primeira sonata, né, se inserindo nessa forma de grande relevância para a época. E tentando exercer a sua capacidade criativa dentro dos rigores de um gênero pertencente à tradição clássica. Logo no início da sonata, podemos observar a inspiração de Chopin na obra de Bach, ao utilizar o motivo inicial da Invenção a Duas Vozes, número 2, em Dó menor. Nessa primeira figura, observamos acima os compassos iniciais da sonata e abaixo os compassos iniciais da invenção. Comparando, podemos ver claramente a origem desse primeiro tema da sonata. As edições utilizadas nesse estudo foram de Mikuli, Paderewski e Ecker. E foram selecionados dois exemplos musicais, sendo um trechos que temos uma divergência entre a da interpretação dos sinais de acento frisando e outro em que temos diferenças entre as edições causando uma ambiguidade harmônica. Nesse primeiro exemplo, podemos ver logo no compasso 4, em destaque em vermelho, na escrita de Chopin temos o motivo de três acordes, tendo forzando nos dois primeiros e esforzando e forte no último. E a interpretação dos editores foram ambíguas, né? A gente observa que Paderewski optou por escrever esforzando nos três acordes e Ecker forzando nos dois primeiros e o último forzando entre parênteses. Essas diferenças entre as edições é algo em que o performance se depara muito frequentemente. E a metodologia muito abordada para esse tipo de questão é a comparação entre edições e gravações, buscando entender quais as implicações das escolhas do intérprete para interpretar esses trechos, em que a escrita do compositor e as edições são diferentes. Com esse estudo, a gente pode observar que esse aprofundamento do manuscrito e das edições e gravações da sonata são fundamentais para a construção adequada da performance, não apenas dessa obra, mas qualquer peça musical. E longe de serem um obstáculo, essas divergências são convites à exploração e à tomada de decisões artísticas conscientes.
Bom, aqui temos as referências. Muito obrigado a todos pela atenção. Olá, meu nome é Helder Tomás. Vou apresentar o trabalho intitulado O Processo OICT mais A, uma proposta metodológica para transcrição e aquisição de vocabulário, em coautoria com o professor Dr. Pedro Mota. A transcrição é uma ferramenta importante no aprendizado da música popular. E a transcrição, juntamente com o fonograma, com a gravação, é uma excelente ferramenta para aquisição de vocabulário. A grande questão desse trabalho é como se dá esse processo de transcrição e de aquisição de vocabulário. Bom, o objetivo geral desse trabalho é propor uma ferramenta para organização de estudo, dividido em cinco etapas: ouvir, internalizar, cantar, transpor e analisar, concentrando no processo que ocorre antes do início de uma transcrição até o momento final, sendo esse processo fundamental para a aquisição de vocabulário. O grande problema aqui é que muitos alunos, músicos, não sabem tocar de ouvido, porque tocar de ouvido é uma tarefa difícil para eles, principalmente para aqueles que não estão acostumados e geralmente estão acostumados somente com a partitura, e pode ser muito desafiador. Por isso, a organização do processo é extremamente relevante. A organização do processo de tirar a música de ouvido está relacionada às etapas que são necessárias para chegar ao resultado de forma efetiva. Esse tipo de organização deixa claro o ponto de partida e de chegada. O fator motivador para esse trabalho é que foi observado muitas dificuldades enfrentadas por alunos, alguns já experientes, como, por exemplo, não tocar uma melodia sem ter uma partitura como referência. O aluno muitas vezes aprende a melodia, mas facilmente esquece. O aluno se perde na forma da música, tem dificuldade em criar uma variação da melodia. O processo OICT mais A foi criado pelo professor Dr. Pedro Mota, da Universidade Federal de Minas Gerais, com o propósito de facilitar o aprendizado de alunos que têm alguma dificuldade em tirar a música de ouvido. Consiste na organização das etapas de estudo para que tenham uma objetividade no processo e resultado sólido. O primeiro passo é ouvir. Parece ser muito simples essa etapa, porém é muito comum que os alunos, principalmente iniciantes, se apressem nessa etapa, dificultando o aprendizado. Por isso que é necessário guardar o instrumento nessa primeira etapa e apenas ouvir. Nessa etapa também é preciso familiarizar-se com a música em questão e conhecê-la e escutar o máximo possível. A segunda etapa é internalizar, envolve mais escuta, porém escuta ativa. Então, na escuta ativa, é fundamental que não haja distrações para que possam ser percebidos alguns elementos que estão presentes na música, como timbre, dinâmicas, articulações, inflexões. E esses elementos precisam ser percebidos, captados e internalizados, de forma que a música comece a fixar no subconsciente. A terceira etapa é cantar, que é uma etapa muito importante, e cantar é uma maneira de provar que houve internalização das informações percebidas na etapa anterior. É uma ferramenta que pode ser utilizada em qualquer tipo de música, independente do gênero. E aí a quarta etapa é transpor tudo aquilo que foi aprendido até agora para o instrumento. A etapa de transpor para o instrumento não inclui somente a melodia. A melodia é o ponto de partida. Porém, além das notas, existem todas as nuances, características relacionadas ao estilo e gênero. Por isso é necessário estar consciente de todos os elementos que estão presentes em uma melodia, pois a partir dessa consciência que é possível a aquisição de vocabulário. A quinta e última etapa é analisar. Análise está inserida nessa última parte do processo, é importante para entender como ocorreu a construção de uma obra, de um solo. Também consiste em identificar possíveis caminhos melódicos, harmônicos, como fragmentos, escala, arpejos, intervalos. Também nessa etapa que pode começar o processo de transcrição. Embora a transcrição seja o produto do processo, ela também serve como uma ferramenta nessa última etapa. Porém, não é obrigatório que seja feita a transcrição previamente. Uma análise preliminar também funciona como subsídio para a posterior transcrição. Considerações finais. Esse artigo buscou apresentar uma proposta de organização de estudo que tem por finalidade auxiliar no processo de transcrição de uma música ou de um solo, como também na aquisição de vocabulário da música popular. Além disso, o método aqui apresentado pode ajudar aqueles músicos que têm dificuldade em tirar músicas de ouvido.
É importante ressaltar que muitas pessoas, muitos músicos já utilizam uma dessas etapas no processo próprio de tirar a música de ouvido, mas aqui a proposição desse método consiste no estudo de forma progressiva e ordenada de todas as etapas. Portanto, esse trabalho visa contribuir como uma alternativa às múltiplas possibilidades que existem no processo de transcrição e no estudo para aquisição de vocabulário. Aqui são as referências. Muito obrigado. Olá, meu nome é Helder Tomás. Vou apresentar o trabalho com o título A Construção de um Solo: Análise da Improvisação de Claudio Roditi em Velas. Esse trabalho é parte de uma pesquisa de doutorado em andamento que tem por objetivo a investigação do estilo interpretativo, do processo criativo na improvisação e das práticas de performance de Claudio Roditi. O objetivo geral aqui nesse trabalho é a investigação e análise do solo de Claudio Roditi no fonograma Velas, que está presente no seu primeiro álbum, gravado em 1984, em parceria com a cantora Kenya. Os objetivos específicos são compreender como Roditi construiu seu improviso, identificar quais recursos técnicos e interpretativos foram utilizados para isso. Uma breve biografia do trompetista. Claudio Roditi nasceu no Rio de Janeiro em 1946, mas cresceu no interior de Minas, em Varginha. A projeção da sua carreira inicia quando ele se muda para os Estados Unidos em 1970 para estudar na Berklee. Lá ele trabalhou ao lado de vários músicos, dentre os quais podemos destacar Dizzy Gillespie, Arturo Sandoval, Paquito de Rivera. Claudio Roditi gravou vários discos como líder, também participou de outros discos como Sideman e também como músico convidado de diversos artistas. A análise proposta aqui tem como base os conceitos abordados por Bert Lingo e Jerry Cocker em dois dos seus principais livros. Embora levemos em consideração a oralidade da improvisação, principalmente no jazz, a bibliografia que a gente está utilizando aqui reúne de forma organizada um conjunto de técnicas e recursos que são comumente utilizados na improvisação por diversos músicos. Os procedimentos metodológicos. A escolha da fonte primária levou em consideração a relevância dessa primeira gravação, né, do Claudio Roditi. Além disso, utilizamos também, como fonte primária a transcrição do solo. A partir da bibliografia, nós identificamos na transcrição os seguintes recursos técnicos: aproximação cromática, notas vizinhas, enclosure e sequência. Além desses recursos, também identificamos a utilização de fragmentos de escalas, cromatismos, arpejos e tensões como ferramentas para a construção da linha melódica do improviso. Aqui, a análise, podemos observar nesse primeiro compasso do solo, ele inicia com um cromatismo, e aqui temos notas de tensões aqui, seguido de notas vizinhas, arpejo, cromatismo, fragmento de escala, que é uma escala lídio dominante, aqui mais notas vizinhas, arpejo, notas vizinhas. Aqui temos o exemplo claro do enclosure, essa parte, seguido de uma sequência, que são fragmentos de uma frase, né? Pedaço de uma frase repetidos em sequência. Fragmento da escala pentatônica, cromatismos. Temos aqui mais uma vez tensões, ele utiliza sempre a tensão no tempo forte, e aqui podemos ver no primeiro, segundo e terceiro tempo, mais notas vizinhas, arpejo, notas de tensão, fragmentos da escala pentatônica, a escala aqui e arpejo em Lá menor. Aqui uma substituição, ele utiliza aqui no acorde de Lá menor o acorde de Mi menor. Então podemos ver aqui, claro, as notas do arpejo de Mi menor. Aqui o cromatismo linear, dando uma ideia blues, quando escutamos a gravação. Além disso, ele utiliza aqui a escala alterada, com aproximação cromática. Aqui mais arpejos, e finaliza o solo com a escala menor harmônica, com algumas passagens cromáticas, por exemplo, essa daqui, além dessa daqui.
Considerações finais. Podemos perceber de forma clara como o músico constrói seu discurso melódico. Também é possível constatar a sua consciência harmônica, sua preferência por utilização de tensões e como ele trabalhava essas questões técnicas que foram descritas no referencial teórico. Também podemos observar, a partir da análise, que Roditi era um músico versátil. Ele utilizava os recursos técnicos do jazz em outros gêneros, principalmente na música brasileira. Os resultados observados nesse trabalho têm nos direcionado e comprovado que, embora a fonte primária seja um fonograma do início da carreira do Claudio Roditi, ele já apresentava algumas características próprias na construção dos seus solos. Aqui são as referências utilizadas no trabalho. Muito obrigado.